Isso é uma fêmeazinha. O que veio em cima tava brigando. Essa não brigou, é que é uma fêmea. Vem cá, uma fêmea. Aí ele nem savorosou em cima pra pegar ela, porque é uma fêmea. Tá só batendo óleo pra ela cantando. Se intimida não, viu? Se intimida não. Tem uma solta virada na desgrama cantando, mas se intimida não. Quem bate é ela na gaiola. Olha, o estralo dela. Ela estrala mais diferente do que a que tá solta. Aí, cibita do cranco, leva ela mais desencapada pra casa, o pelanco eu já encapei. Tô partindo pra casa.